domingo. Feliz Páscoa. Que Deus abençoe a todos. Domingo da Páscoa, ressurreição do Senhor. Jesus. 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 E de joelhos comigo. Segundo mistério. Jesus, que eu tenho uma semana santa. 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 Terceiro mistério. Que essa semana seja santa. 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 Quarto mistério. Abençoai o dia de hoje. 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 E o quinto e último mistério. Obrigado, Jesus e Maria. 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 E que desça a bênção do Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém.